I'm too sexy for my love. Too sexy for my love. Love's going to leave me. Aqui diretamente de Brooklyn, onde eu tive a oportunidade de encontrar a Miss Universo Leila Lopes e a Micaela Pinto, que estão absolutamente fabulosas. Oi, Leila, como você está? Tô bem, Marcelo. Muito bem, tô muito feliz em fazer esse photoshoot sobre cabelo, uma revista brasileira, Cabelo e Companhia. Companhia? Cabelo e Cia. Eu gosto, dificilmente as revistas chamam mulheres negras para fazer editorial sobre cabelo, então essa oportunidade está sendo muito boa. Ah, excelente. E onde você tem estado? Tem muito tempo que a gente não te vê, desde o Miss Universo. Sabemos que você vai casar, né? O próximo ano. Pois é, tirei umas férias para namorar. Eu sei que as férias te fizeram muito bem. Você está absolutamente linda, como sempre. E agradeço por dar um tempinho aí pro Latino News. E aqui também temos a Micaela Pinto. E aí, Micaela, tem alguma coisa para falar do novo título? Bem, está sendo uma experiência incrível, né? Ser Miss Angola USA. Vou agora para Luanda para participar do Miss Angola. Portanto, está sendo uma coisa incrível. Agradeço o convite da revista Cabelos e Cia. Estou super empolgada por ser o meu primeiro trabalho com uma revista brasileira, né? Mesmo quando trabalhei como modelo, nunca tinha feito nenhum trabalho para uma revista brasileira. Agora que sou Miss Angola USA, tive a oportunidade, então estou muito feliz. Ah, vocês estão maravilhosas. Eu queria agradecer por tirar esse tempinho para a entrevista para a gente do Latino News. Muito obrigado. Obrigada a nós, muito obrigada pela oportunidade e força na... do cabelo. Um grande abraço. Aqui é o Marcelo Costa para o Latino News. Um grande abraço para vocês.